E do Rio de Janeiro, bota fé, mano? Arriba! Quer me ver sem calça? Esse golfe aí, mano. Curtiu? Tô vendendo. Tá valendo 300 mil agora da cidade. Cara, pô, bom, né? Bom, mano. Bom pra jogar porra fora, né, mano? Anuncia no LX aí pra mim e vê se alguém vai se estressar por 300 mil, que aí eu compro. Então, opa, meu rei. Tu que é o comprador desse carro aqui, mano? Vai, pode deixar pra ele aí, mano. Ele tem dinheiro, tá, pode comprar. Eu não tenho. Falei brincando. O que você tem mais de carro aí, o pastor? Eu tenho também um Sultan aí, modelo... Vou dar uma olhada nele. Deixa eu testar. Vê que ele foge automático da polícia. Pode fugir. Dá fuga. Vai ser difícil aqui, mano. Você confia? Confio. Meu Deus, tô com medo, tô em choque. Calma que eu tô pensando aqui. Relaxa. Tô relaxado. Abateram, relaxa, pô, relaxa. Isso aqui, polícia é fraco, muito fraco. Cuidado. Relaxa que aqui tem piloto, mano. Te falando, porra. Você acha que é porque você tá com o ego elevado da pilotagem, mas o carro é automático. Quanto a fugas. É sim. Não é o piloto, não. Relaxa. Tá programado esse carro aqui pra não ter distância de polícia. É tipo um imã reverso. É um campo magnético. E aí? Tamo bem. Ih, rapaz, o rapazinho que tava aqui não tá mais, não, mano. Será que ele se jogou no meio do caminho, mano? Não faço ideia. Rapaz, não, mano, ideia. E agora? Como é que a gente faz aqui? Eu segui os teus conselhos. Tu falou, mete o pé, eu falei, mete o pé, mano. Agora é só comprar agora, cara. Não, mete, pode deixar na tua placa aí, velho. Você é louco. Não, e agora, como comprar, é que a gente faz? Você viu como é que é bom? Como é que é bom? A gente precisa urgente sair de uma garagem aqui, mano. Conhece alguma garagem? Relaxa, é o seguinte. Eu vou dando a coordenada, você vai virando à esquerda, direita, esquerda. Beleza, certo? Vai na vamos sua. Lá. Vambora. Vai reto. Aí você vai virar à esquerda aqui. Pode confiar. Não vai ter polícia no caminho, não. Não. Direita. Isso, boa, belo drift. Claramente. Esse carro aqui é do carro. É, do caralho, meu. Putecido, tão foda é esse carro. Mas pode ir reto, pode ir reto. O carro é bom mesmo. 400 mil é que é pesado. Tá bom, abaixo. Patrão ficou maluco. Ficou. Patrão tá louco. 150 mil. 150 mil? Eu fecho, 150. Nós fecha agora. Tá patrão ficou maluco. Pode ir, só vai. Tá vendo a garagem ali da direita ali? Não. Vira à direita agora. Não vejo nada, não. Ah, tô vendo. Agora a garagem aqui da direita. Aqui. Será que ele é muito baixo? Deixar seu número anotado aqui que você vai comprar esse carro. Eu sei, você vai se apaixonar. Deixa, é igual Minas Gerais. Quem te conhece não esquece jamais esse carro aqui. Claramente, é um deve ser. Vamos anotar, 110 mil, né? Isso, porra. Peraí que eu vou ter que sofrer um AVCzinho aqui. Sofre aí. Não, tu precisa anotar meu... Filho da meus veículos. Mano, meu carro tá no... Meu, fudeu. Preciso ver um corre desse de entrega. Tem aí pra atacar fogo? Preciso completar um dinheiro, mano. Qual banco, mano? Era um pretty shitty weekend, actually. Qual banco? Eu não aprecio nada, não, mano. O maluco tá no Banco Central. Mano, será que ele vai voltar agora, mano? Vem até mim. Moto tudo fudido aqui, mano. E aí? Opa, beleza? Beleza, e você? Graças a Deus, de boa. Ah, então tá bom, então. Tamo aí no esquema. Caralho, que carrão, hein? Pagou quanto esse carro aí? Eu ganhei ele. Ganhou? Pô, todo mundo ganha carro aqui nessa porra, né, mano? Caralho, quanto que custa esse aí? Cara, eu não sei, eu não perguntei, não. Perguntou, não. Foi o ex-namorado seu que te deu esse carro, né? Não, meu namorado que me deu. Foi teu namorado? Tá que pariu, mano. Só tem jogador de Free Fire, mano. Vou te falar, mano. Você curtiu? Curti, pô. Bonitaço esse aí, mano. Não pensa em trocar, não? Não, de jeito nenhum. Já deixou do jeito que eu gosto, a preto. Né? Carrão, mano. Você é louco, mano. Se tivesse um desse aí, era meu sonho, pô. É. Meu sonho. Ai, mano. Pior que a minha mulher. É tua mulher, ela? Não. Tu tá pior que a minha mulher. Ah, tá. Achei que tu era um corno jogador de Free Fire que tinha dado de não, presente, mano. Que isso, corno não. Vai se ferrar que ele não é corno, não. Não, longe de mim. Foi só uma brincadeirinha. Você sabe como é que é o meme do Free Fire, né? Uh-huh. É o meme do Free Fire. Vai saber se seu namorado é bandido 5 estrelas aí. Dá um tiro aí, qualquer hora. Longe tem que ficar ligeiro. Tem que ficar ligeiro, mano. Fala não que esse nome. Cara aqui não seja bandidão, ó. Esse cara aqui do meu lado aqui. Meu nome é maconha, pô. É tipo droga, tá ligado? Maconha, tipo droga. Entendi. É só tipo mesmo. Mas eu curti esse carro aí, mano. Eu não sei o valor dele. Tu sabe aí, ô Roxinho? O valor desse carro aqui? Pra tacar sei fogo? Não, que isso? Sei não. Depois se eu descobrir, eu te falo qual não, que é o beleza. Valor beleza. Tamo junto. Meu nome é Maria, tá? Seu nome é Maria? Maria é um nome bem comum. É, Maria das Graças. Tá ficando. Eu sou Maria, só. Só Maria. Não tem mais nenhum nome. Não. Tu é órfã. Sem pai, sem mãe. Isso. Sofia de Chocadeira. Filha de Chocadeira. Meu amigo. De boa. Vai na sombra, então, Maria. Obrigado pela atenção aí. Beleza, falou. Valeu conhecer vocês aí. Tira o Free Fire dele, hein? Tá bom. Vai querer fazer negócio lá? Pô, vou querer, só que eu tenho que descolar o carro pra... Com a menina lá, mano. Mano, eu preciso pegar um carro dela emprestado pra fazer esses corre aí, mano. Bota fé, aquele bota carro fé, lá. Mano, tu tá me devendo 38 não, mil. Não, eu tá sei. Tá ligado, né, mano? Tô ligado. Você ouviu que eu não tive que fazer nada, mano. Eu sei. Não fazer nada, mano. Eu sei. Foi mal pela cuspida ontem ter te chamado de vagabundo, mano. Faz parte da atuação, mano. Não, eu não tô lembrando nada. Eu sei que tá me dizendo isso aí, né, mas eu só... Ah, é verdade. Tô lembrando agora. Tá lembrando agora. É que eu dei uma cuspida e tu falei, vagabundo, dois chutes no cu. Ah, entendeu? Mano, tive que fazer uma toada. Ele falou, não, pode ir, você é cidadão de bem. Na hora o cara me liberou, mano. Eu não sei se ter metanfetamina aqui é ilegal, mas ele me revistou e não fez nada, não. Se você tiver com 10, você é considerado um...
tipo, um viciado. Se você estiver com 10 aí, os caras te abordarem, eles não vão poder te prender. Pô, mas só porque não... eu sou viciado? Então. Caralho, vai me botar pra prisão só porque eu tô levando 10 metanfetamina. E se for um pra cada então... primo meu, eu vim do Nordeste? Mas aí, tu vai descolar esse carro agora? Vou tentar chegar nela lá pra ver agora se ela consegue me emprestar ele. Eu te mandei uma localização que é lá do Banco Central, que é lá de cima lá. Lá em cima dele? Não, não, cara. Ah, lá em Banco cima. Central, pô, que fica. Ah, tá, sei onde é, sei onde é. Quando você pegar, você manda uma mensagem pra mim e vai pra lá. Tá, é que eu preciso comprar um carro, tá ligado? E eu não sei qual carro eu compro, só tem carro ruim, mano. Tem uns carros aí, cara, que um cara tá vendendo por 250 mil. É um Civic. É bom? É. É muito bom? Quem que tá não, vendendo? Muito bom, não é, não é não, né? Porque muito bom, 7 milhões, que é os entornos. Porra, ninguém tem esse carro aí. Pior que tem. Deixa eu ver se é que eu consigo pegar aquele carro ali emprestado. Leva pra mecânica. Já sei, é pra ela. Calma aí, vê se vai atender. Tá funcionando, tá funcionando, é isso aqui mesmo. Então, leva lá, mas tá fumaçando, pô. Leva lá e conserta ele lá. Não, vou chamar aqui. Mas cuidado pra não rodar, pô. Mete fuga. Acabei de fugir da polícia, acredito? Deu fuga. Nesse carro azul que tá aqui do lado, mano. Vejo com essa mula aí, ó. Ah, suta. Foi guerreiro. E aí, voltei. E aí, pô. E aí, tranquilidade? Tranquilo, tranquilo. E aí, fechou 150k aqui, vamos fechar? Ele quer me vender por 150 mil, mano. Tá com arma aí, mano. Não vale a pena, irmão? Não. Esse é o Suta, né? É o Suta. E aí, vale a pena ou não vale, meu guerreiro? Não vale a pena, irmão? Trouxe meu mecânico aí, de casa. Não vale a pena, irmão? Não vale a pena, irmão? Não. Aí, ó. Tá falando vale a trua. Não vale a pena? Tá falando a trua, tá vendo? Vale a pena. Ele falou pra mim que esse carro vale a pena. Ele falou vale? Que esse carro aqui não vale. Passa de 40 vale. Mil, mano. Que não passa de 40 mil, que engraçado ele. Vem aqui, deixa eu falar uma coisa pra ti aqui, Marco. Pra quê? Não, pro Marconha aqui. Vou falar bem baixinho aqui. Custa 12 mil. Custa 12 mil esse carro? Ele tá achando que é dízimo, né? Daí deve ter. Tô falando bem baixinho aqui, entendeu? Pra ninguém escutar. Não, entendeu? Obviamente ninguém tá escutando. Ninguém. 12 mil. Entendeu? Esse cara aqui, rapaziada, vocês sabiam que ele custava 12 mil na época, antigamente, né? Porém, agora, como esse veículo aí foi utilizado num filme, ele está super valorizado e está em alta. Ah, certo? Claro que tá. Era um carro que valia 12 mil reais. Valia mesmo. Peças claro valia. Totalmente originais. Aí, a mecânica chegou. Calma aí, deixa eu desfazer um desenrolo aqui. Opa! Oi. É tu mesmo, Cleo, né? Oi. Cleo, chega aqui rapidinho que eu tenho um super favor pra falar com você aqui agora. Vai. É que eu tenho um carro pra consertar ali também. Tá. Olha só, Cleo, o negócio é o seguinte, pô. Você vai ficar muito tempo de serviço hoje aí? Não sei por quê. Então, você não teria como me emprestar seu carro, não, mano? Fazer uma viagem aí, mano? A minha Porsche? É, aquela Porsche maravilhosa lá. É que eu chego mais rápido, entendeu? Eu acho que não dá. Porra, te deixo aquele ali, ó. Não, é por outros motivos, mas eu acho que não pode, não. Assim. Eu não posso falar, mas depois eu não acho que não pode. Você só vai me emprestar o carro. Tipo, ninguém precisa saber, não. Ah, você quer levar ela assim? Sem te passar a chave? Pode levar. Ah, é, sem passar a chave. Pode levar. Qual que você vai deixar comigo? Ah, tem aquele ali, eu ia te chamar pra consertar, aquele ali, ó. Ah, beleza. Achei que você queria não passar. Não é tão ruim, não, mas quebra o galho. É bem pior que a minha Porsche, com certeza. Não, né? Com certeza é pior que sua Porsche, mas quebra o galho. Você vai demorar muito? Mora de Nárnia, no máximo. Tá. No máximo, assim, pra tacar fogo. Quer dizer, não no carro. Só na gíria mesmo. Por favor. Ele tá com um motorzinho um pouco batido aí, porque é 1.0 turbo, sabe como é que é? Dá problema no sexto cilindro aí, mano. Vou encostar o teu aqui, calma aí. Eu tenho uma dúvida. Fala comigo. Esse carro quer ser, irmão? Depois alguém vai vir atrás de mim cobrar coisas sobre não, o meu carro? Não, não vai não, porque eu não vou usar ele pra nada ilegal. Você não vai usar ele pra responsabilidade? Não, não vou assaltar nenhum banco, nem fazer nada disso, não. Responsabilidade. Responsabilidade é meu sobrenome. Marconha é responsabilidade. Esse carro aqui é seu? É meu agora, acabei de alugar ele. Esse carro é da Cleo. Ela é da Localiza, entendeu? É seu, Cleo? Oi, senhor, tudo bem, amigo? Como é que tá? E Cleo? Tudo bem, senhor? Mais ou menos, né? Mais ou menos. Tem os pessoal aí tentando acabar com o meu empreendedorismo, sabe? Não vou estragar meu carro. Não, não, quem vai usar sou eu, pode ficar tranquilo. Não vai, pode ficar tranquilo. Por todo. Por mim, eu não. Mas ele aqui fez o meu carro virar um limão chupado. Sim, agora, pô. Eu sou mecânico que eu consigo consertar. Só quero saber se daqui a pouco o seu tenente coronel não vai aparecer lá e perguntar. Não, o tenente Almeida que eu nunca vi. Não aparece não. Pode ficar tranquilo. Tá bom. É isso, olha lá. Carlos estacionado de maneira irregular na praça. Irão... Meu carro tá lá. Seu carro tá lá. Corre lá. Então, Cleo. Dá um salve aqui. Um salve aqui na moto depois. Tá? Você vai me pagar o conserto? Lógico. Eu te pago. Vou te pagar. Só que eu não tenho. Tem como pagar pro PicPay, PayPal? Tem. Posso cobrar da maquininha. Pode cobrar aí. É 400, tá? Ah, eu te dou Milão pra tacar fogo, hein? Milão pra tacar juízo com o meu. Tá prometido, né? Não, que você não claramente. Vai fazer nada tá com meu prometido. Ó, esse arranhado aqui como já tá. Como você chama mesmo? Maconha. Cara, vai emprestar o carro nem que sabe. Foda-se. Não, só pra falar se a polícia vier, eu vou não, falar. Não, pode falar que tá comigo. Vou falar que você furtou. Tô... Fala isso não. Eu tenho um contrato na Localiza aqui, pô. Você é doido? Faz isso não. Se você vier atrás de mim e falar, ó, mataram alguém com seu carro. Eu vou falar, um tal de Marconha pegou e saiu vazado. Isso faz isso não que você fode, pô. Você eu fodo você. Ah lá, vamos lá consertar a moto do guerreiro ali. Vamos. Não, precisa não, precisa não. Não, tá de boa? Vamos lá no carro, vamos. Obrigado, hein, Cleo. Até já, hein. Fala comigo. Tchau, esse carro Cleo. É seu mesmo, né? Esse carro aqui? É lógico. É meu, lógico. É dele, pô. Não é de terceiros, né? Não, não. Você tem certeza? Pronto. É da família, relaxa. Não, porque o senhor sabe que se eu for pegar com coisas ilícitas, eu perco meu emprego, né? Ele comprou ontem, cara. Caralho, Cleo. É tá verdade? Mexendo com o meu emocional aqui, mano. Você tá não, sabendo? Eu tô falando sério. Não é brincadeira. Eu perco meu emprego. Eu não posso ter ficha, tá?
na mecânica. Então eu preciso que seja verdade que esse carro é seu. Caralho, então fodeu, mano. Então não é meu não, é do meu primo. Eu tô me sentindo até mal agora, mano. Eu não sei se é verdade, mas eu fiquei pesado. Não, tu não tem um carro pra emprestar pra ela, não, Babazu? Não, eu tenho outro, tá tudo bem. Tá melhor, então melhor. Não quero levar seu carro, não. Obrigado, viu? Não, então tá tranquilo. É que na realidade ele é do primo meu, mano. Só que ele morreu ontem e eu ainda não atestei isso. É melhor, né? É, entendeu? É foda, sabe como é que é, né? Então é isso aí, cara. Obrigado pela atenção. Devolvo ele lá na oficina no mesmo lugar. Você tem meu número aí? Não tem. É melhor você anotar meu número pra você cobrar, que é melhor, você vai se sentir mais confortável com isso. Aham. Marconha, né? Isso. 5269. 5269. Young is very good. I appreciate your attention for me, ok? Thank you. Please be careful with my cars. Caralho, mandou um CC. Eita, meu amigo. É louco. Então é isso. Não aí. Era pra falar inglês? Não, claramente, cara. Vamos lá. Agora eu consigo fazer o que eu queria.